Eu fiquei sabendo da inscrição do projeto Revelando, já tinha ouvido falar, já tinha até assistido algo no Futura. E o meu irmão falou: Fabiano, por que você não escreve alguma das suas histórias que você está sempre produzindo? Me inscrevi, mas assim, a gente se inscreve, mas acha que. Ah, acho que não vai dar. Eu acho que até agora eu não acordei ainda, né? Parece que eu não estou aqui ainda. Eu fiquei muito contente, porque já depois de 70 anos, a gente contar uma historinha. Eu fiquei apavorado, não queria olhar o resultado no site. Aí meu filho me fala, mãe, a senhora nem sabe. Por quê? Eles me falam, você passou, tu vai embora. Sem expectativa de passar, eu fiquei. Relaxado. Fiquei relaxada, fiquei esperando, né? Fiquei baianamente esperando o resultado, a confirmação ou não. De hora em hora, igual remédio, tomando até que saísse publicado. Você não relaxou, amigo. Eu não, fui ao contrário da baiana, fiquei procurando. Tá todo mundo da cidade lá da comunidade esperançoso e alegre querendo fazer o filme também, né? Vamos junto aí aproveitar esses 15 dias e somar na nossa carreira profissional. O Revelando Brasis, ele além de fazer produzir o filme, vai ter uma exibição no canal Futura, né? Vai ter exibição do circuito, acho que a segunda ou terceira etapa tem a exibição do circuito. Então vai o caminhão rodando para lançar os filmes nos municípios e também fazer a exibição, né? Um circuito de exibição. É uma iniciativa ousada que está na sua quinta edição. Ele leva para um município pequeno, para pessoas que em tese não teriam a mínima condição de lidar com audiovisual e traz essas pessoas para um universo que mostra para elas que é possível sim fazer audiovisual, mesmo numa cidade de 4 mil, de 5 mil habitantes. E já vim mesmo para aprender, né? Porque eu nunca, não, eu nunca esperei de estar um dia na frente de um cineasta para me ensinar essas aulas aí. A cada oficina a gente ia melhorando, nos primeiros momentos, assim, nas primeiras oficinas, nas primeiras aulas, ficou difícil, achar que aquele texto que eu tinha escrito daquele jeito se tornaria no que está agora. Então, lá, plano fechado, dando apetite na janela, contando sobre o que foi o passado do bairro, tais como os embarques de café e cereais em grandes vagões, ainda provocar sobre qual foi, Como foi? O que sobre o que foi? foi a doença devastadora que assolou o local, quase dizimando os habitantes, os que morreram, os que abandonaram por medo e que ficaram. Aqui você está num momento fundamental do seu Esse é filme. o. Por isso que eu já fiz essa inserção. Muitas das ideias partiram das aulas, assim, a aula de fotografia, por exemplo, quando a gente para imaginar a cena, imaginar como aquela cena deveria ser executada, aí flui novas ideias, flui novos pensamentos. O repintar, eu que estou acostumada a pintar com tinta óleo, gosto de pintar, de criar o sombreamento no lápis, na tinta, enfim, com qualquer outro material, nunca tinha imaginado que a fotografia num filme também está ali colorindo, está pintando com os efeitos de luzes. Está me dando um novo olhar, um reolhar, um reaprender a observar as coisas de uma outra maneira. Eu nem conhecia, eu não sabia o que era um storyboard. Na hora de nós fazermos uma simulação da direção de uma cena do nosso roteiro,
ele sentiu que eu estava com muita dificuldade de explicar em palavras o que eu queria em cada plano da cena. Então ele me orientou a fazer em quadrinhos, como um storyboard, cada cena que eu estava imaginando. Luna! Vamos brincar! De pega-pega, esconde-esconde, amarelinha! A questão que eu tinha desse filme era uma visão totalmente distorcida da que eu estou tendo agora. Por exemplo, como eu vou colocar um som adicional em meu filme, que eu pensei até então que eu ia só pegar uma câmera e tudo que eu via eu poderia gravar, ia fazer, não. Por exemplo, a pisada da Índia, eu vou ter que gravar aquela pisadinha, aquele som, para depois, só que a história tiver formada, colocar aquele som. É tudo muito interessante, é tudo muito novo, é mágico para mim, eu posso dizer assim. No dia da festa vai ter o gerador, aí vai ter as lâmpadas. Você acha que vai ter como mostrar... Você pode, isso é uma coisa que você pode decidir até depois na edição, né? Mas assim, você acha que tem como mostrar as três danças? É, desenvolvendo o projeto, fizemos o roteiro todo, que tava difícil para juntar as festas, para ficar tudo certinho. Eu quero um plano, mas assim, quando ela estiver indo, pode, pronto, esse não precisa ser todinho não, esse precisa pegar os passos dela voltando. As oficinas são muito boas, os professores são muito bem conceituados. E eu aprendi coisa que eu não sabia. Por exemplo, eu não sabia que um filme dava tanto trabalho. E que por detrás de 15 minutos tem uma seleção de pessoas enorme. Eu não sabia que era tão difícil filmar, não. Porque muita coisa, né? Grava tudo e corta, né? E faz isso, né? É uma trabalheira, né? O plano acho que talvez funcionasse melhor filmado assim. Você faz esse plano do alto, que é bacana. Uhum. E depois vai cobrindo, certo. Sabe? É, porque também com o plano master ele tem limitação, porque os personagens que estiverem de frente para a câmera vão estar de costas para a câmera. Então, se esses personagens vão falar, você não vai ver eles falando. Mas eu posso filmar daqui também. Além das dicas de roteiro, direção, eu vou citar um aqui, dentre dezenas de dicas, que foi o da Ana Paula, né, diretora de arte, que ela disse, me deu uma dica que eu achei interessantíssima. Ah, Augusto, vamos levar as cores do cotidiano do casal, da vida do casal, cores vivas, né? O casal que vivia feliz antes do empréstimo e eles vão morar numa caverna. Vamos levar essas cores para a caverna, para mostrar que um pedaço deles está indo para lá. A gente teve aula de direitos autorais, a gente pensa, eita, então vou desistir porque não pode fazer nada, mas a gente vê que sempre a gente vai encontrando uma solução. E a edição também é... uma fase muito importante, fundamental, mas para isso tu tem que ter todos os teus arquivos, tu tem que pensar todas as possibilidades que tu quer para poder, depois, quando tu editar, tu ter o que editar, né? Uma montagem de um filme começa quando a gente começa a pensar o roteiro dele. O ideal é você começar a montar o filme na sua cabeça antes de filmar, para quando você chegar na edição, na montagem, ai, meu Deus, faltou aquele plano geral da paisagem. O que eu faço agora? Não tenho. Quando eu cheguei aqui, eu não tinha, obviamente, não tinha o conhecimento de enquadramento, da parte técnica que é necessária para fazer o DOC. E também ampliei bastante a minha visão quanto ao tema, quanto à abordagem que eu quero dar a ele. Tudo tem me ajudado muito, a opinião dos meus colegas, um dá uma dica aqui, outro ressalta um aspecto que eu não tinha pensado. Então, contando aqui, um plano geral, um detalhe de baixo para cima, ele capinando depois. Está muito bacana o processo aqui, o Revelando Brasis, ele, além da oportunidade que você tem de fazer um curso bom com professores renomados, você conhece pessoas de vários lugares no Brasil. E aprende também com essas pessoas. Foram 20 selecionados de cidades diferentes, de estados diferentes, com realidades diferentes. E cada um deles está ensinando um pouco mais pra gente. 15 dias tu distante da tua casa, da tua terra, da tua cultura. Tu tem assim um choque, mas tu te encontrar com pessoas que te recebem bem, que te tratam bem. A gente sente sim saudade, né? Mas a gente supre um pouco, a gente vai... controlando. A gente fica realmente muito cansado, mas, poxa, cada minuto vale muito a pena. E eu acredito que o Revelando, ele realmente tem um papel preponderante
na vida dos realizadores que fizeram parte desse projeto? A minha cidade, ela tem apenas 5 mil habitantes, ela é uma cidade tipicamente jovem, ela tem 20 anos só de emancipação política, não tem nada que tanja a cultura, nada. O interessante para mim, na minha visão, não é a produção, é que eles se vejam, que eles entendam que eles têm uma história, que ela é oral, mas que ela é transmitida, não só a importância da gravação do vídeo em si, mas que eles se enxerguem, que eles se vejam, e como sujeito, produtores e transmissores da cultura. Então, acho que a gente tem que ser, acima de tudo, acima do filme, acima de estar aqui no Rio, tem que ser multiplicador, multiplicador do conhecimento. A possibilidade de ver o meu filme, de produzir o meu filme, é uma experiência que é única para mim, é a minha primeira experiência, né? Eu tenho certeza que não vai ser a primeira, que eu vou querer fazer a segunda, a terceira, a quarta, né? De mostrar o meu olhar, né? Na tela. Então, assim, essa é uma expectativa muito grande.